a chamada ala política do governo federal, que muitos responsabilizaram, né, pela pressão para a mudança da regra do teto fiscal, diz ter estranhado aí a debandada de assessores da equipe econômica após o anúncio do Auxílio Brasil. E quem tem essas informações, e eu tenho a felicidade de anunciar aqui, que está de volta, estreando de volta aqui no JH e na Globo, e na Globo News, é a Andréa Sadi, que está aqui de volta com a gente. Muito bem-vinda, amiga, mamãe, conta tudo aí, como é que você está? Saudade de você. Oi, Maju, saudade sua, saudades do JH. É uma estreia mesmo, né? Mas eu acho que é como andar de bicicleta. Vamos falar de política. Maju, você tem razão. Tem, sim, esses comentários, essa apuração que eu fiz do ministro da Cidadania, o João Roma, chamando de estranha essa saída, essa reação dos assessores do ministro Paulo Guedes a toda essa discussão envolvendo o Auxílio Brasil, que vai entrar no lugar do Bolsa Família. Nas palavras de João Roma, não foi assim, goela abaixo, que a ala política colocou para a equipe econômica essa discussão toda. Ele disse que a equipe econômica avalizou o texto da PEC, aquela proposta de emenda à Constituição dos precatórios que está sendo discutida lá no Congresso Nacional. Então, na avaliação dele, ele achou estranha essa debandada da equipe econômica. Por que tudo isso é importante? Porque agora, Maju, a gente não sabe qual vai ser, de fato, a agenda econômica do governo Bolsonaro. A gente não sabe se vai ter uma defesa maior por gastos, essa insegurança em relação a essa defesa da ala política. Vai ter mais gastos de olho no ano eleitoral ou não? Então, toda essa discussão é um desdobramento dessa saída dos assessores do ministro Paulo Guedes na semana passada. Vamos acompanhar e eu volto com mais informações essa semana sobre essa discussão, Maju. Isso, e voltou já pedalando super bem na bicicleta, Sadi. Bem-vinda de volta, então, querida. A gente se fala ao longo da semana. Um beijo para você.